E agora McLean na sua primeira ação ofensiva e marca. A terminar com o bloqueio direito. Sim, 8 segundos. McLean continua para Ododa e nas alturas Ododa. Sim, os turnovers serão são dois indicadores aqui muito importantes, o ressalto ofensivo e os turnovers são... Vão procurar novamente o pick and roll e Nix interior. Isola o Nix e para o segundo quarto, agora, recordar todos que nos estão a ouvir também a mesma moeda do outro lado, com McLean no bloqueio direto, vai atacar em floater e mais 2 pontos para McLean. Agora aqui um pick and roll com o Ododa, no bloqueio não acontece, assistência de McLean e ganha uma falta. A equipa do Galitos, conforme eu tinha dito, à partida para esta jornada o Galitos era a equipa da liga que em média mais vezes ia à linha. Em todo o tipo de ações no jogo, ele também é o responsável pela vigilância à maior... Esta altura, algumas dificuldades ao 7º ponto e o 8º. Malcolm, mais 2 pontos. McLean vai parar de lançar. E a falta. E falta. E ali Malcolm com uma bola, tocou com a ponta dos dedos na bola. O reforço na liderança do jogo ofensivo do Galitos. Sai Jacques Consenção. Qualidade para jogar nesta liga. Muito bem. Malcolm Richardson, destaque da Académica nesta liga placar. Patrick McLean em Galitos com Ododa no corredor central. A Académica terá também que fazer algum ajuste na forma como faz a transição defensiva. Já é a segunda situação em que Konaté... Não sei se concordas, a equipa da Académica esteve muito confortável naquilo que é a transição defensiva. Feito ao bloqueio direto, assiste McLean. McLean continua em suspensão. Mais 2 pontos para McLean. McLean a abrir o livro. Leva já... É complicado quando... Quarto, a dar aqui a sua quarta falta. Hugo Salgado arriscou tudo porque a sua equipa precisava de energia. Mais energia no banco. Pull up e ressalto para McLean, sai novamente a correr a equipa do Galitos. Mas sai novamente a correr a equipa do Galitos. Mais um contra-ataque para o Ododa e muito bem. Portanto, quebrar aqui aquilo que é o ímpeto e o ritmo da equipa do Galitos. A Académica não está a conseguir parar a bola. Não. Vai ser uma das lutas da equipa da Académica e de Ivo Rego. E 5. Os comentadores dizem que este jogador não falha e McLean procura o sexto, assiste ao Ododa, lançamento de 2 pontos e marca. 9 segundos. Vai jogar 1 para 1 ou 2 para 2? 1 para 1. Assim, o Galitos tem todas as possibilidades de também dar a volta ao resultado. E pode ser já agora. Ui! Mas eles foram importantes para a recuperação, agora é o risco que corres, dá uma quarta falta, onde regressaram. Equipa muito equilibrada, olhar os lançamentos de 3. Querem jogar rápido, a decidir, ficou o craque com ele, isola o Ododa. Muito bem. Do Galitos, Otas para receber, conseguiu receber a 5 minutos, 72-65 em Coimbra, posse bola McLean. E o Galitos vai precisar de lançar melhor. Jacques, 3. Muito rol de relvão para passe lá para cima. E para a seleção nacional que defronta a Albânia e Chipre. McLean a parar de lançar, ganha o salto e marca. Mais baixo. Vamos ver. McLean suspende, falha, ganha o seu ressalto. Segundo lançamento. Mão esquerda. Flair, pick and roll, McLean, Emmanuel. 3 pontos. Último quarto, 77-72. McLean, 7-72. McLean estava fora de campo, Ododa. Não sei, mas ele vai esperar para ver o que vai acontecer no lance livre, vai procurar obviamente o contrário. Fora de campo. Estava fora de campo. Estava fora de campo. O Galitos vai procurar lançamentos rápidos. Nos tempos que correm, nós não sabemos o que vai acontecer, não é? Mas após algumas semanas, se conseguir estar a trabalhar. Falta. McLean, chegado do avião e agora mais um lance livre, 12 em 12. Estou a terminar o tempo de ataque e rápido.